relembrar que são animais domésticos e o que são animais selvagens. Bom, animais selvagens são aqueles animais que vivem livres na natureza. E os animais domésticos, os animais de estimação, são aqueles animais que convivem conosco na nossa casa, tá bom? Bom, os animais domésticos, eles precisam de alguns cuidados. Olha só, nós precisamos colocar água para o nosso animalzinho, precisamos colocar ração, precisamos levar eles para passear, brincar com eles, dar banho também. Bom, é importante também que os animais de estimação, eles tomem algumas vacinas, tá? Para poder evitar doenças. E se, por exemplo, se um animalzinho meu estiver doente, o que eu devo fazer? Eu devo levar ele no veterinário para ser examinado, para ver se precisa tomar algum remedinho para poder ele ficar bom, não é mesmo? Então, olha só, nós devemos cuidar bem dos nossos animais, na verdade, não é somente dar água, comida, nós precisamos dar amor, carinho, brincar, cuidar, não é verdade? Por exemplo, nós temos aqui animais domésticos, o peixe, o jabuti, o passarinho, o hamster, temos também o gato, o cachorro, alguns exemplos de animais selvagens, elefante, leão, tigre, zebra, gorila e urso. Esses animais aqui, eles vivem na natureza, né? É impossível a gente criar um animalzinho desse na nossa casa. Já imaginou a gente criando um urso dentro da nossa casa? É difícil, né? Não tem como. Mas esses animais aqui, os animaizinhos domésticos, esses sim nós podemos criar, cuidar na nossa casa. Bom, meus amores, na atividade de vocês vão fazer o seguinte. Tem vários animais e vocês devem pintar os animais domésticos e circular os animais selvagens. Lá também tem uma perguntinha para vocês responderem. Se vocês têm algum animalzinho em casa, se vocês tiverem, vocês coloquem que animal que é esse e o nome do seu animalzinho, tá bom? E quem não tiver, vai apenas responder que não tem. Combinado? Um beijo e até a próxima aula.